Presidenta Marta Suplicy, senhoras e senhores senadores, senhor presidente, pedi a palavra para fazer um registro que considero muito importante, referente à medida provisória 563, que foi aprovada ontem aqui no plenário do Senado. Essa medida provisória teve muitos aspectos relevantes para a economia, medidas importantes em vários setores, mas eu queria ressaltar aqui uma emenda da minha autoria de relator, que foi negociado com o governo federal, negociado com o Ministério da Educação, com o senador Aloysio Mercadante, com o Ministério da Fazenda, com a Casa Civil, e redundou dessa negociação um regime especial, senador Pedro Simão, para que nós possamos baratear a construção de creches e pré-escolas no Brasil. Eu assisti no início do ano, num debate, uma exposição dos ministro Aloysio Mercadante, no encontro de Comandatuba dos líderes empresariais, e ali naquele debate ficou demonstrado que o maior déficit hoje operacional de vagas em escolas para o setor público é exatamente na área infantil, no setor infantil, para atender crianças na faixa de creche e de pré-escola. Exatamente no aspecto em que essas construções são mais feitas e atendidas pela área municipal, portanto, onde se detém menos recursos para investimentos em educação. Nós, então, procuramos discutir um caminho para melhorar e facilitar a construção de creches e pré-escolas no Brasil. E construímos esse regime especial, colocamos na medida provisória, e é um regime especial que equipara a construção de creches e pré-escolas ao mesmo sistema tributário de pagamento de impostos do programa Minha Casa Minha Vida. A construção de creche e pré-escolas vai pagar apenas 1% de imposto em substituição ao PIS, COFINS, PASEP, Imposto de Renda e Contribuição Social sobre o Lucro Líquido. Portanto, com esta diminuição de imposto de mais de 10%, nós teremos a condição de baratear a construção de creches e, portanto, construir mais creches e mais pré-escolas para atender a população que está fora da sala de aula. O déficit hoje é muito grande, é preciso dar suporte às prefeituras e aos estados para construírem essas unidades de ensino. O governo federal já está ajudando, lançou o programa Brasil Carinhoso, que pretende a construção de 1.500 creches. Essas novas creches que serão construídas já serão construídas também dentro desse novo regime tributário, portanto, custarão mais barato e possibilitarão, portanto, os recursos à construção de mais creches. Mas eu gostaria de, nessa tarde, registrar a importância desse dispositivo que nós aprovamos na medida provisória 563, né, dizer e agradecer a negociação e o entendimento com a Casa Civil, com a Secretaria de Relações Institucionais, com o Ministério da Educação, e dizer que fico satisfeito em contribuir para que nós tenhamos a condição de construir mais creches e pré-escolas atendendo a população infantil que está fora da sala de aula. Era esse registro que eu gostaria de fazer, registrando a importância dessa medida na medida provisória 563. Muito obrigado, senhor.